E agora, Davi? Vê se tu tá escutando aí, velho. Vai só um pouquinho embaixo, filho. Não, o som do microfone sim, do jogo. Show. Show. Valeu, bichinho da cabeça grande. Eu não estou ouvindo. E agora, baby, diga. Olha, ó. E agora, tá ouvindo o que apareceu? Ó, eu boto tá. Marquinhos, já nasci, velho. Eu ainda não, tô pra nascer. Fazer o quê? Você tem dinheiro, né, cara? Não sei cadê você. Ah, não deve tentar. Cara, eu tô. Cara, eu tô. Ó, o bug do jogo aqui, Ó, filho. Ó, a bug montanha do jogo aqui, sumiu, ó. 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 É você, Marquinhos? É eu mesmo, sai fora. Não atira em mim, não. É você aqui, balança. Balançar o que você quer que eu balance? Pro lado pro outro, assim, ó. Pro lado pro outro, assim, Isso, ó. pula Ah, agora, cara, pula. pula agora, pula. Eu ia balançar outra coisa. Boa, garoto, bora aqui, Boa, bora garoto, aqui. bora aqui, bora aqui. Marquinhos tá estiloso pra caralho. Para aí, para aí. Olha pra mim. Olha pra mim. Ó, cigarro no Ó, bico. cigarro no bico. Um óculos raibando na Um óculos cabeça. lá na Ô, cabeça. Ó, louco. louco. Bora, Vem, Paputinho. vem, Bora, vem, vem. Paputinho. Só dele aqui um pouquinho, só pra ver onde é que nós vamos Só pra ver sair onde é que fora. nós vamos sair fora. Vamos ver se é igual ao meu. Rádio Hold e Hold Custom. Vou ver o meu aqui. É o que aperta? É, duas vezes. É, Aperta o A duas duas vezes. vezes. Aperta o A duas vezes. O meu tá hold O meu to tá hold custom e custom hand e hold. hand e hold. Honed Olsen Spetli. Spetli, sei que lá. Vai Onde dar é que eu vou achar certo. o Vai meu, dar cara? certo. Qual é teus dois? Qual Qual é teus é teus dois? dois? Qual é teus dois? Howled Bate uma Hold. foto, bate uma foto Bate pra uma mim, foto, manda no bate uma WhatsApp. foto pra mim, manda no WhatsApp. Meu Deus do céu, vou ter que estudar de novo, a cara. Não quero mexer com isso não, cara. Só pra quem pode estudar, ué. Quero que eu mandar foto pra vocês. FBI. FBI. Foi aí. Vou ficar tirando foto agora toda hora, foi. Bora, Celim! Bora, Celim! Celim, meu chapa. Meu chapa. Viu aí? Sim. Eita, Marquinhos, é diferente do meu, viu, velho? Diferente do meu, viu, velho? Vamos ter que separar lá na frente, velho. Separar lá na frente, velho. Então tá bom. Bom, qualquer Primeiro edição coisa. do Tarkov. Sim, Celim, tô no Tarkov, velho. Não se arrasta senão, não faz muito barulho, velho. É favor. Deixa eu olhar aqui. Respeita, rapaz. Entendi. Onde já veio isso daqui, macho? Eu não sei onde é que tu faz não, Marquinhos. Faz não, Marquinhos. É, eu tô ferrado. Tem que achar esse lugar aí, rapaz. Eu não sei onde é isso não, velho. Eu não sei onde é isso não, velho. Qual mapa nós estamos? Parei, end. Parei. Dead end. Caralho, velho. Onde House fez? Porra, Marquinhos. Porra, Marquinhos. Fudeu com a gente, ó, velho. Fudeu com a gente, ó, velho.
vamos dar pra gente. Não vai dar pra gente andar junto, não. Vai dar pra gente andar junto, não. Andar junto eu vou ver que vai dar, né? Sabe por quê? Sabe por quê? É. A tua extração. A tua extração, ó. Onde aqui? Pelo que eu entendi. Pelo que eu entendi. A tua extração é aqui direto, é segue essas montanhas, vai sempre montanha, deixando um muro à tua direita. Um muro à tua direita. Lá embaixo. Né? Tu vai dar, tu vai aqui direto. Pera aí, ó. Tu vai passar a ponte ali, quando você escreve ali, ó. Não atira neles. Não atira neles. Tá vendo ali na frente? Tá vendo na frente? Tu vai passar a ponte e vai voltar pra cá, pra onde nós estamos. Vai voltar pra cá, pra onde nós estamos, ó. E vai sempre à direita, vai sempre deixando um muro à tua direita. Sei. E pode ir direto, velho. Pode ir direto, velho. Chega lá, tá muito longe, velho, tá muito longe. Chega lá perto, lá na frente tem uma cidade, velho. Ou tu faz, tá vendo, lembra aquela carreta que a gente esperava atrás da carreta? Sei, sei. Pronto, é antes dela um pouquinho. Antes dela um pouquinho. Sei antes que é. Se lá não der certo, aqui direto vai bater lá. Se lá não der certo, tu passa direto, vai subir tipo um morrinho e tem um túnel, aquele túnel lá, que tá cheio de destroço. Sei. Pronto, tu faz ali na lateral do túnel. Tu passa na frente do túnel, na lateral dele. Na lateral dele. Sentido praia. Beleza? Beleza. Beleza? Beleza? Beleza. Vai lá. Vai lá. Idiota. Vai pra ti, ó. Boa sorte, meu chapa. Vai pra quê, né? Eu vou pra cá, se lascou. Eu tenho que ir pra cá direto aqui. Eu tenho que ir pra cá direto, direto. Vai comigo. Vai comigo. Vou aí. Vambora, bora lá, bora lá. Bora lá. Eu trabalho só junto, rapaz. Eu tô na separa. Deixa eu olhar se tem algum perto de ti, velho. Já tem dois locais de extração, mano. Onde? É o cara atirando aí, escutando. Tem, tô escutando. É, tô escutando. Eu não sei onde é essa segunda extração, não, velho. Bora, macho, eu vou contigo, bora. Bora. Macho, eu vou contigo, bora. O que eu tenho aqui? Não tenho porra nenhuma. Bora lá. Bora lá. Bora pro foguete, bora, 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 bora procurar a morte. Bora procurar a morte. Ué, já tá morrendo mesmo. Tamo fudido mesmo. Ó, te dá uma maleta aqui, ó. Uma maleta. Vê se tem alguma coisa pra ti. Passou um cara correndo lá em cima, velho. Tô suando igual tampa de frigideira. Bora, Marquinhos, bora, Marquinhos. Tem que ser rápido. É, o meu não cabe nada, não. Vambora, vambora, vambora. Vambora, vambora. Fechar a mochila. Minha malinha é muito pequena. Esse mapa aqui é Shadowline, né? É. É. Eu confesso pra ti que aqui pelo meu, não conheço nada, velho. Não conheço nada, velho. Eita, caralho, que me deu um susto, velho. Tem uma garrafinha d'água aqui, não? Vai ter nada. Ó, tá lutando já, o lutinho. Cara que já, tá bom? Já? Já? Não tem nada não. Tu tá onde? Tá bora, onde? Bora, bora. Bora, bora, bora. Cara, a primeira vez que eu tô indo pela aqui no meio, acredita? É, por aqui também eu já fui no todo muro, né? Sempre eu vou pelo muro, sempre velho. Sempre eu vou pelo muro, velho. Que eu não conheço, mano. Sou noob. Eu não conheço, mano. Sou noob. Ó, o muro já tá aqui de novo. O muro já tá aqui de novo. Ó, tem uma casa aqui em cima. Aqui em cima. Ó, tem caixa de arma aqui olha, dentro, tem Martins. Caixa de arma aqui dentro, Martins. Tu entrou, Marquinhos? Tu entrou, Marquinhos? Entrei.
Ah, beleza. Será que tinha um cara aqui, velho? Ó, rapaz, tem um monte de coisa aqui, ó. Pega, pega. Cara, eu tô suando muito, velho. Quer pegar? Ah, tá. Tem que examinar, né? Aqui tem que examinar primeiro, né? Pra ela aparecer. Olha o narguilé aqui, o narguilé. Acho que o negócio não dá pra me pegar, não. Se dá pra você pegar. Deixa eu ver. Deixa eu ver. Nossa, pega aí. Pegou o quê? Pegou o quê? Peguei uma arma. Vamos trocar, eu esqueci como é que trocava também, não? 2, 3. 2, 3. Aí vai, agora sim. Pegou o negócio lá? Peguei, vambora. Não, mochila, tá? Peguei pra jogar de 2, 3, até que vai, mas sozinho. É, sozinho é foda. Cara, eu não entendo porque eu tô indo pra cá, velho. Pra cá é minha administração, velho. A gente tem que ir lá pro outro lado do mapa, velho. Essa coisa mais que eu já. Tá viciado, hein, cara. Como? Como? Tá correndo mais que eu, ué. Eu tô no nível 16 já, velho. Graças ao Alan. Graças ao Alan. Cara, vamos aqui, vamos. Cara, vamos aqui. Eu queria ver se. Agora eu entendi porque que eu queria lá não, onde eu vou extrair. Porque lá sempre fica dois scavs. Sempre fica dois scavs. Aí eu posso pegar 12 deles, viu? Vou colocar o tomate qualquer ali? B. B, né? Marquinhos sempre dá uma olhadinha pra trás, pros lados, velho. Mas eu olhei. Tem muito camper, velho. Mas eu olhei. Onde é o muro, velho? Eu me perdi. O muro ali atrás, ali. É pra cá, né, ó. Pra cá, né? É. É, tá aqui o muro. Meu Deus, perdi o seu. Olha pra trás, perdi. Tô aqui em cima do morro, velho. Tá indo pra onde? Tá indo pra onde? Ah, tô vendo. Caraca, como tu tá longe, Marquinhos? Tu tá longe, Marquinhos. Ué, eu tô atrás de mim. Agora sumiu, cara. Você tá doido aí. Você tá correndo mesmo. Rapaz, você tá... Tu tá caminhando por quê? Tu tá caminhando por quê? Aperta o caps lock. Aperta o caps lock. Pronto. Pronto. Agora não fazia barulho. Sai bem nessa. Só que a gente tinha porra, bora. Pode ir pra ali não, acho que estação tá choque. O ruim é que a gente pegar os inimigos mesmo que estão full, macho. Os caras é legal, tão... tem ali de aquela última partida agora, que a, gente... a primeira, na verdade. O cara deu um tiro só, velho. Deu um tiro só, velho. É, eu deu um tiro dois. E acabou. Vai aqui na frente, ó. Vai aqui na... Só que era um cara ali, velho. Carai. Ó, oh, tem um escreve aí, ó. Не, я с пацанами за такое не тёр. Não, agora não, Marquinhos. Não, agora não, Marquinhos. Vamos ver se tem mais escreve, velho. Deixa eu ver que situação é aqui. Tem extração aqui, não tem? Tem. Pra mim tá aí. Pra mim. E tem uma caixa também. Já все толкну e o strip bar. Ну и чё тут за хуйня? Да ёбушки воробушки.
Баробас. Засрал мне штаны, сука! Настоящие армани, блядь, реальные! Давай вот. Интересно, до скольки сегодня скупщик работает? Штрай, махнёс. Штрай, махнёс. Да, штрай, но. Окей. Ну, давай штрай, но не ай. Да, но. А, стак мушила? Я то. Ну, ты дал мушил. Я же обвик, мам, я. Ништяк, пацаны, сегодня кайфуем. Исю, мой парами. А, у карень, кто мушила? Você é fraco. Não, mas tá aqui, eu matei. Esse matou o cara? Eu matei. Eu matei. Cara, você é louco, tadinho do cara. O cara fez nada com você, rapaz. O cara é tão gente boa. Derra pra tua casa, então. Já joguei aqui agora pra ver se aparece alguém. Olha o que ele me deu, olha, velho. As armas estão mexendo agora, né? Você reparou? As armas estão o quê? As armas estão o quê? As árvores mexem agora. Sempre mexeu, pô. Sempre mexeu. De folha mexer, mas a árvore mexer do jeito que mexe vai cair. Essas árvores vão tudo cair. Bora lá. Bora lá. Bom, aqui eu não. Por aqui, por aqui, ó. Deixa eu ver se eu extraio aqui, ó. Acho que eu extraio aqui. É, extraio aqui, ó. É, extraio aqui. Marquinhos, eu tô correndo de ti, vou morrer pra ti, velho. Vou lá pro outro lado do mapa contigo agora. Acho que esse cara é embaixo. É no final dessa avenida aqui, lá embaixo mesmo. É muito longe, velho. É muito longe. Onde é que é? Bora, bora cortar logo. Bora, bora cortar logo aqui pelo meio, bora. Vamos morrer de sede mesmo se a gente não fizer errado. Não tem que deixar água não, né? Tu nunca zera tua estamina não, Marcos. Hum? Tu nunca zera o teu fôlego não, tua estamina. Corre, ah, corre. Tá. Quando faltar um pouquinho, tu para. Porque se tiver alguma cor de perigo aqui, tem uma estaminazinha pra tu correr, entendeu? Entendi. Consegue ver alguém? Consegue ver alguém? Ninguém. Graças a Deus. Ó, ó uma baitinha na minha frente. Aquela guarita ali. Aquela guarita. É cheio de skev. Pô, o que eu tô achando chato, né? Que tem alguns galhos. Tem alguns galhos. Que é como se fosse um cara, velho. Dá pra confundir, eu tô direto tomando, né? Susto, velho. Próximo mês na missão comprar, velho. Tá igual a Alan, cara. Tá correndo pra caramba mesmo, né? Pode, tô te esperando. Eu tô me sentindo velho nessa, nesse jogo. Ele tá com arma boa, né, mano? Tá com arma boa, né, mano? O boneco não corre, pô. Tô me sentindo um idoso. Então o nível tá baixo ainda, né? Tá eu baixo. Acho. Eu acho. É porque eu tô idoso mesmo. Às vezes tô barulho por aí, tudo. Meu deve ser ali embaixo ali, né? Oi? Meu deve ser ali embaixo ali, ó. Um chiqueiro, caralho, tem um porco ali dentro. Pior que os gringos jogam mais esse horário, velho. Joga mais esse horário, velho. Tudo na moita, né? O que a gente tá fazendo aqui é loucura, Marquinhos. Eu acho. Eu acho. Ia pra um lado pro outro. Um lado pro outro. E eu tô correndo de chegar lá do outro lado, cara. Não tem extração pra mim e eu vou morrer de sede e tu vai extrair. Eu vou morrer de sede e tu vai extrair. Como é que tá minha água? Minha água tá 49, e a sua? A minha tá 49. Tá 49. Só lembra uma coisa, por favor. Só lembra uma coisa, por favor. Se eu não conseguir extrair e você sim, eu vou jogar minhas coisas no chão e tu pega tudo. Tá.
Pelo menos alguém conseguiu salvar alguém com algo. Volta aí, né? Pode voltar aí, pô. Eu vou caçar. Volta lá agora. Tá onde? Tá onde? Tô aqui, tô aqui. Tô aqui. Volta lá. Não, bora lá, pô. Não, bora lá. Tão morrendo de duas coisas. Tão morrendo de duas coisas. Deita aqui, deita aqui. Deixa eu olhar aqui onde é que tá a tua extração aqui. Te esconde, te esconde. Aí não, aí tu tá muito exposto. Não sei onde é que tu vai extrair, não, velho. A minha ou sei onde é a segunda? É lá do outro lado. Bora lá, bora lá. Bora lá, bora lá. Bora, levanta. Bora, levanta. Bom, a gente tá na onde que mais ou menos, hein? No centro do mapa, velho. No centro do mapa, velho. No centro, sentido praia, no centro. Sentido praia, no centro. Cadê você? Cadê você? Aqui anda. Aqui anda. Eu não sei se eu arrisco em ver se ali tem extração, lá naquela torre, ó. Então vamos embora direto. Eu acho que tem extração aí perto desse túnel aí, ó. Aí embaixo ali, ó. Não é túnel não, mano. Não é túnel não, mano. Lá na frente, lá. É, lá é. É, lá é. Vamos, vamos. Então, pra cá, pra cá, pra cá. É lá. Eu acho que tem extração lá. A tua? A tua? É. Ó, oh, lá vem play correndo lá, ó. Lá vem play correndo lá, ó. Tá vendo? Tá vendo? Tô. Caralho, Marquinhos. Caralho, Marquinhos. E agora, hein? Bora por aqui, pela direita. Bora por aqui. Passou lá por baixo. Passou, ele tá ali, ele tá ali na frente, ó. Lá, vai lá na frente, lá, ó. Lá, vai lá na frente, lá, ó. Vem ele, ó. Vamos pro lado pro outro. Mata esse cara, porra. Mata não, mata não. Mata não, mata não. Ó, café doido tem uma mochila dele, não? Só esquece, velho. Só esquece, velho. A outra lá embaixo, tá lá o ralau. Tem dois, tem dois, tem lá embaixo. Agora aquele cara que tava correndo ali não escreve não, velho. Ah, o outro meu querido fantoche, boa. A mochila dele tá massa, viu, Marquinhos? Tá massa, viu, Marquinhos? Não tá? Eu vou roubar a mochila dele, pode? Não. Não. Não, porque tu vai atirar nele, cara. Esses dois aqui vão atirar em ti, velho. Ah, tá. Aí mata ele, velho. Não é bem simples assim não, Marquinhos. Não é bem simples assim não, Marquinhos. Cara, esse moleque todo devagarzinho. Você mata um e eu mato o outro, como é que é? Olha aqui, tá uma saída 2. Cadê aquele cara que passou correndo, velho? Ué, o outro que assumiu. Ô, ништяк, шкура цела, уже неплохо.
вот тут друган мой бывал, точно. Кара. Кара. Бомбор вам. Бомбор вам. Bombora aqui, lá no túnel, velho. Tem três escreve lá, velho. Tem que morrer daqui pra lá. Morrer daqui pra lá. Tem que passar pela ilha ainda, é foda, velho. Aqui a gente fica muito exposto, velho. Да они вообще все молодцы, пидоры! Ты там все на ложе? Не знаю, вот скупли агора. Как он ложе? Ой, да, он с борта. Я то не сиги на пишет, то на той дирейте. Лагу все агора. O que foi isso? Tu apertou o shift 5 vezes. Não. Foi. Foi. Tu parou? Parou. Pera aí, deixa eu voltar pro jogo, meu jogo sumiu. Até. É, por causa do shift, mano. Cancela. Vai aparecer uma telinha de aviso e tu cancela no X. Não, beleza, comprei. Vai embora. Vambora. Vambora. Aqui é onde faz medo, velho. Aqui, ó. Uma armazinha melhor pra mim, velho. Tô com uma pistola, velho. Você quer minha arma pra você voltar? Não. Não. Deixa eu ver se a minha extração é ali. Cuidado, Marquinhos. Cuidado, Marquinhos. Cabeça não. Qualquer coisa aqui. Socorro, né? Qualquer coisa é a mesma coisa, né? É, a situação não é aqui não. Não é aí? Não é aí? Não. Que pariu, mas vamos morrer na hora de sede, velho. Peguei um paranelozinho aqui. Nada. Qual o nome desse aqui? Dessa extração aqui, você sabe? Tem que olhar. O Eric de Road aqui? Aí é o. Aí é o. Tem túnel pra mim. Tem túnel pra mim. É túnel? Não é no túnel, é na lateral, viu, Marquinhos? É aí mesmo. É aí mesmo. Então. Pra lá não passa não, né? Não. Não. Também tá lá do outro lado. Também tá lá do outro lado. Lá do outro lado, cara. Ó, pra mim aqui é a extração também. É. Eu tenho quanto? Tenho 24 de água ainda, velho. Bora aqui. Eu ando do outro lado aqui, ó. Pra cá, ó. Lá depois da carreta, eu acho. É isso mesmo. Vai beirando a esquerda todo tempo, Marquinhos. Depois dessa montanha tem uma subidazinha. Essa árvore tem uma subida, ó. É isso mesmo, aqui atrás. Pode extrair aí. Show, Marquinhos. Valeu. Vai, arruma essas coisinhas. Pode ir direto. Pode ir direto. Tô indo pelo muro. Muro deixa no muro pra esquerda. Oi. Tá. Estranho, mano. Não tinha ninguém nessa partida, velho. Você viu? Dá pra não matar aqui. Meu homem me ligou, velho. Me ligou, velho. Quem? Meu irmão, espere bem rapidinho, Marquinhos. Vai atender, nega, até que eu chego lá.
Marquinhos? Oi? Cara, desculpa, eu tava falando com meu irmão, velho. Não esquenta não, deu tempo de eu matar esse Skev, deu tempo de eu sair. Tu já entrou como Skev? Não, eu matei um Skev aquela hora. Foi? Foi, cheguei lá, tinha um de bombeiro lá. Mas onde foi a extração? Atrás de caminhão verde mesmo. Show, graças a Deus. Show de bola. Não tinha falado. Show de bola. Show, show, show. Deu bom pros dois. Deu. Deixa eu ver como é que eu vou organizar aqui meus Paranauê aqui, que tá cheio, velho. Eu tô organizando meu aqui agora, aqui. Eu não vou ter espaço pra tudo, não, ó. Tô com 5 canivetes aqui. 5 o quê? 5 faquinhas. Ah, 5 faquinhas você troca uma arma, né? É. Tô com 3 chaves aqui. Não sei, não. Tô com um monte de chave. Quem sei que eu faço com essas chaves aqui? Deu certo, ó. Fiquei com o inventário cheio, mas deu certo. Ô, oh, o André tá chamando a gente pra jogar PUBG aí, velho. Vamos lá brincar com ele, coitado. Deixa eu ver aqui, deixa eu falar com ele aqui. Brincar com ele, que só tem esse jogo pra ele brincar. Ó, oh, tirei a correção, agora tá só o filé, ó. Tirei. Marquinhos? Oi? Deixa só o André responder aqui. Fica à vontade aí que eu já tô. Bora, seus cachorros! Oi, oi, aí! É batinga! E aí, vai, André? O quê? Vai, vai no pubzinho? Bora! Tô saindo chamei aqui. O, chamei o Nailson já. Show. Já tô saindo aqui. Bora lá, Marquinhos. Vamos lá. Sabe, os caras reclamam da gente, mas não consegue jogar sem a gente, entendeu, velho? Fala que eu sou ruim, mas fica mais atrás de você do que de mim.